Silvio Júnior abriu pro Lomas na lateral. Boa passada de bola para Lomas. Levantou na área, chegou por trás ali. Ronaldo, goleiro, segura ela com firmeza. Seja sócio torcedor, vá à Boutique do Leão. Participe dos eventos no estádio Palma Travassos com 30% de desconto para você, sócio torcedor. Não é só futebol, não. Muitos eventos vão acontecer nesse mês, então corra para a Boutique do Leão, das 9 às 18. Mais informações, 3441-6300. Só louco não fica sócio torcedor. Vá lá, torcedor. E aí, Murilo? Esse início de jogo, Murilo? É, os dois times vêm bem na competição, né? Os dois tentando, buscando um ataque, né? Nenhum dos dois times, por enquanto, retrancado, né? Os dois tocando bola, tentando chegar ao ataque. Nesse momento, começar um pouco mais com o domínio de bola. Vamos torcer para esse cenário continuar durante o jogo e para o Leão conseguir mais uma vitória aqui dentro de casa, Rogério. Dividiu a bola sobrou com o Silvio Júnior, bateu para fora. Tiro de meta para a equipe do São Carlos. Recebeu novamente, olha a batida para fora. Tem o contra-ataque do São Carlos com o Lucas puxando aqui na lateral. Na verdade era o Michel Costa. Nossa senhora. Número 8, Cássio, bateu, Alex. Bola batida direto para fora. Saiu jogando errado, olha o comercial chegando. Tocou a bola para Silvio Júnior, bateu. Passa! A bola passa próxima da trave esquerda do goleiro Ronaldo. Autorizou Rossato, bateu, a bola saiu. Houve o desvio, sai pela linha de fundo, é escanteio para o comercial bater. Bola levantada, chegou Oliveira, bateu. A bola passa. Passa próxima do gol do goleiro Ronaldo. Quase o comercial abre o placar aqui em Palma Travassos. Fez o levantamento. Chegou o Léo, fez o desvio. Passa perto ali do gol do goleiro Ronaldo. Procurando, achou o Jordan. Jordan fez o cruzamento. Chegou o Ronaldo, goleiro tirando ali. Segura a bola. Rolou no meio campo ali para Rossato. Rossato fez a batida, sobrou com o Silvio Júnior. Cortou o goleiro, foi derrubado, é pênalti, o juiz não deu. A bola voltou, a batida. O juiz marcou, pênalti. Pênalti para o Leão bater. 30 minutos, segundo tempo. Autorizou o árbitro, Márcio De Góis. O goleiro Ramon. Rossato para a bola, bateu. Do Leão! Se roubar, roubou a bola. Silvio Júnior em velocidade. Ele, o goleiro e a bola tocou. Silvio Júnior. Gol do Leão! Oliveira, quando apita o árbitro, fim de jogo aqui em Palma Travassos. Comercial 2, São Carlos 0. O comercial vence a partida aqui em Palma Travassos. O que essa conquista representa? Olha, eu acho que a vitória trouxe ao nosso grupo a primeira colocação, que já estava, mas realmente confirmamos, né? Nos dois jogos contra os dois jogadores, dois times que estavam atrás da gente. Nós confirmamos a nossa vitória e a nossa liderança. Agora trouxe tranquilidade, agora nós temos que rever algumas coisas, porque os jogadores tiveram um desgaste muito grande e a gente vai precisar de todos. Sato, o que dá para falar daquele gol? Ah, não, foi uma penalidade ali e o professor pediu para me cobrar e a gente vem treinando também, né? Tanto eu como o Silvinho. Hoje pediram para mim bater, né? E eu, graças a Deus, consegui fazer o gol.
Essa vitória deixou o time praticamente classificado para a próxima fase. E vem numa boa hora. O time já estava sendo cobrado pelos dois empates seguidos, apesar de estar na liderança. Agora, tem mais tranquilidade para o próximo desafio contra o União? Acho que sim. Acho que pressão. Acho que quem almeja jogar em time grande, em times bons como é o Comercial, tem que ter pressão. Então, acho que a gente veio de dois empates injustos, né? Porque nós jogamos melhores, mas futebol é assim mesmo. Então hoje todo mundo viu que foi um jogo de poucas oportunidades para a gente e nós ganhamos. Então acho que a gente tem a consciência de que quando dá para jogar bonito joga, quando não dá, a gente tem que jogar da maneira que dá. Então a gente fica feliz com a vitória e a gente só espera conseguir mais vitórias seguidas aí para seguir no campeonato.